E hoje é dia de testar com vocês Forever Liss Cationica. Tenho certeza que já ficou curiosa para saber sobre esse lançamento. Então, quer saber mais? Continua assistindo o vídeo e let's go! É um prazer ter você aqui no canal. E no vídeo de hoje vou testar mais um lançamento da Forever Liss, que é o Cationica, que eu recebi da empresa. Uhul! Fui notada pela Forever Liss. Que sucesso, hein? Já tem aqui no canal o Penteia Cabelo, que ficou incrível no meu cabelo crespo. Se caso você perdeu essa novidade, vou deixar aqui na descrição pra vocês. Mas antes de tudo, de começar a falar sobre o Cationica, se você é novo ou nova aqui no canal, não se esqueça de se inscrever, ativar o sininho clicando em todas, pra você não perder as próximas novidades. E se você gosta desse tipo de conteúdo, lançamentos, produtos da Forever Liss, deixa o seu gostei, que é muito importante. Fez tudo isso, agora vamos saber um pouquinho mais sobre esse lançamento. Simbora! E o produto tá lacradinho, ó. Do jeitinho que veio. Pra começar, já quero mostrar essa embalagem maravilhosa pra vocês. Olha que embalagem linda. Um verde com dourado. Muito bonita. Com pump, pra facilitar, né, a aplicação, a retirada do produto. É muito bom, eu gosto bastante. Então, vou falar pra vocês, ó. Top Profissional Hair Salon, certificado. Forever Liss Profissional Cationica, máscara ionizante. Indicada para cabelos indisciplinados. Contém também óleo de ojão e rícino, Luminin System, nano ionizantes. Tem um pH de 3,5 a 4,5. Ação imediatas em cabelos rebeldes e armados. Elimina a estática baixando os fios. Cátions ativos para controle do volume e frizz. Nano regeneração das cutículas capilares. Cabelo com maciez, leveza e textura sedosa. É um produto de 450 gramas. Aqui atrás tem mais algumas informações que eu vou ler para vocês. A máscara Cationica utiliza uma tecnologia única no mercado, que além de nutrir profundamente os fios e restaurar a estrutura das cutículas capilares, dispõe de nanopartículas com cátion ativados que, ao entrar em contato com os cabelos, imediatamente eliminam a estática, fios levantados e frizz elevado. Corrige a superfície capilar e faz com que os fios atraem-se entre si, eliminando a distância microscópica entre eles. O resultado é um cabelo com maciez, leveza e movimento incomparáveis, totalmente disciplinados e com redução significativa do volume em instantes. Modo de usar: após lavar o cabelo com shampoo Forever Liss de sua preferência, aplica a máscara Cationica nos fios, enluvando mecha a mecha. Deixe agir de 5 a 10 minutos, enxague e finalize como de costume. Então, bora lá com a aplicação. Eu vou abrir aqui, ó, só pra gente... O pump, só pra gente ver a textura do produto. É bem consistente, muito cheirosa. Então, eu vou, ó, separar o meu cabelo, que já está lavado. Como vocês podem ver, é uma máscara de ação rápida. 5, 10 minutinhos. E essa é a consistência dela. Ela é muito consistente, como eu disse pra vocês, ó. Muito cheirosa. E agora eu venho, ó, aplicando e enluvando bem. Ela desliza bem no cabelo, ó, boa de aplicar. Já consegui desembaraçar o cabelo, ó, com os dedos.
terminei a aplicação e o cabelo já absorveu totalmente o produto, olha. Parece que eu finalizei o cabelo. Ele amou o tratamento, ó. Olha a definição. Tá bem nutrido, você sente, ó, óleo nas mãos. Agora eu vou deixar uns 10 minutinhos e volto para mostrar para vocês o resultado. Olhando aqui no frasco, tem uma informação que eu tenho que ressaltar para vocês, ó. Ele é livre de parabenos, óleo mineral e sal, e é um produto vegano também, tá? Então é muito importante falar isso para vocês. Então agora eu vou deixar, vou fazer o coque baixo aqui. Depois de passar os 10 minutinhos, eu volto mostrando para vocês o resultado do tratamento. E quando o cabelo estiver totalmente seco, eu mostro também para vocês o resultado. Estou de volta, já enxaguei meu cabelo, tá super nutrido, maravilhoso. Já vou mostrar para vocês. Enquanto a máscara estava agindo no meu cabelo, eu li mais um pouquinho das informações que tem aqui. E ela é liberada para low poo, tá? Tá bem aqui na frente, só para deixar aí para vocês também. E agora vamos ver o resultado do tratamento. Olha. Olha esse cabelo, gente. Ele tá leve, não ficou pesado por ser uma máscara nutritiva. E olha os cachinhos já se formando, ó. Quando meu cabelo fica assim, como eu disse para vocês em vários vídeos, é porque ele recebeu uma nutrição potente, ó. Ele já fica definindo sozinho, ó. Tá vendo? E tá muito macio, tá muito sedoso, tá cheiroso, recebeu bem o tratamento. E agora eu vou finalizar, quando estiver totalmente seco, eu mostro o resultado final para vocês. E esse é o resultado da máscara cationica da Forever Liss. Realmente deixa o cabelo muito leve, sedoso, macio, mesmo dando volume no cabelo, ó. Tá bem comportadinho, sem frizz, olha. Bem alinhadinho. Se você tem um cabelo crespo como o meu, cacheado, está à procura de uma máscara de ação rápida, mega nutritiva, de linha profissional, eu recomendo para vocês, super nutre o cabelo. É uma máscara de ótima absorção, como vocês viram na aplicação, meu cabelo absorveu bem os nutrientes. Quando ele recebe uma nutrição potente, ele fica super desmaiado, que parece que eu já finalizei o cabelo. E é claro que eu recomendo para vocês, crespas e cacheadas, que tá com o cabelo ressecado, precisando daquela nutrição power, tenho certeza que vocês vão gostar. Como eu disse, tem uma ótima absorção e um resultado incrível. E aí, meus amores, já estava sabendo desse lançamento cationica da Forever Liss? Me conta aqui abaixo que eu quero saber, estou super curiosa. Me conta aqui abaixo também se você vai adquirir esse produto e se caso você adquirir e testar, volte aqui no canal e me conte o que você achou e qual foi o resultado no seu cabelo, que eu estou curiosa para saber. Gostou do vídeo de hoje? Não se esqueça de clicar no gostei, que é muito importante. E se inscreva no canal ativando o sininho em todas para não perder as próximas dicas. E se caso você perdeu a dica do Penteia Cabelo aqui no canal, que é mais um lançamento da Forever Liss, vou deixar aqui na descrição para vocês. Beijo, meus amores! Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!